Hoje é dia... Tá gravando? É. Hoje é dia... não sei que dia que é hoje. Que Dia dia? 18. Dia 18 18 de junho de 2022. 2022. Olha o tamanho da fogueira aqui, ó. Ah, tem mais de 7 metros de altura a labareda. Da altura do coqueiro. Olha o coqueiro lá. Olha a altura lá, velho. Putz. Olha. Putz, exageramos, hein? Tá muito alto, era muita lenha que ficou acumulando vários meses ali. Olha. Ó, até aqui. Tá perigoso botar fogo na casa, João. Nossa, vai queimar toda a flor, Su. Ah, tá queimando até o coqueiro lá. A flor não tá lá na palmeira. Perigoso pegar fogo no coqueiro, hein, meu? Gente, o que vocês aprontaram? Vamos botar Olha. fogo na casa. Dona Júlia, o que você me fala sobre isso? São incendiários. Chama a Juliana lá pra ela ver, pô. Tá brava. Que ela não... Tem 10 metros de altura essa língua de fogo aqui. Gente, igual isso aqui, eu nunca vi essa altura assim. Ó, daqui, ó. Tem 10 metros de altura. Olha lá, o Abrão falou que tem 10 metros de altura. Nós estamos a distância de 10, 15 metros aqui, ó. Gente, nós vamos provocar um incêndio na região aqui. Olha que nós levamos um tempo para a primavera, ó. É perigoso pegar no coqueiro, hein? Se pega no coqueiro, meu, aí vai embora, não para mais. O coqueiro tá verde, né, mas... Mas engraçado que não encosta nele, nem na flor. Tá no meio. É. Não, tá encostando lá na folha do coqueiro, sim. Pior que vai pegar, hein? A labareda tá muito alta. Vai. Terminar de jogar água aí. É perigoso, meu. Olha, pagar essa fogueira agora, perdeu. Ele vai ter uma seca bem apontada pra frente. Então, se começar numa, né, não para mais, meu. Ninguém segura. Aí já vai diminuir já. Ó, que legal. Igual essa, hein? Gente, isso dá 50 metros de sinal de aviso. Olha isso. Dá 50 metros se você quiser pedir socorro. Olha lá. Olha, lá pra cima. Gente, dá pra ver de longe, pai. Ó, Dá pra ver de as fagulhas lá no céu. As fagulhas no céu. Ô, Adriano, você quer seu negócio? Eu tô com o negócio aqui na mão, né? E assim nós queremos uma pipoquinha aqui. Uma pipoca. Quentão. Quentão geladinho. Nós continuamos o filme. Ó. Vamos ver se tem morcego aqui no... Tem morcego no galpão. Os caras assustados foram embora. Foram embora.